tipo um Tech 69. Não tenho nem um coin suave nos ouvidos. Por motor com a mão, capa ali na porta. Sou WhatsApp, Facebook, que há muito. Nem por na ligação vai fazer com pari lenga. Pulsar na mesma ocasião que de G-Board, não vai na aplicação, não vai ter lixagem. Comando de chagrin, não vai ter lixagem na turnê. Na potranda da aplicação. Li pa mande pou m konfige, an fè tout sa mande nou, mande nan aksè ansan avèk telefon nan, nou balil. Jibod, kari. Koun ya apoun ka artistil, nou bal aktive klavye, nou bal chache kriola isi. Sim, vai ativar. E quando eu bati essa aplicação, na pode ir no WhatsApp. Na vou ver uma conversação, eu choisi isso. Na clique na tapa de mensagem. Quando eu clique no ícone Google, eu choisi o terceiro ícone. E na lista de Angola, eu choisi que eu lá em cima para testar. Eu meti lá em espanhol, eu vou bonsoir. Di ba ou lè espanyol la, nou ka chanje, nou meti anglè. Nap chwa, men met ap la, nap ekri bonsoir. Je men. Mèsi, se pou mwen te ka iti, se pou mwen te eksekjenev.